Linda morena, então vamos sair. A gente transa mais caliente que o sol. É sempre um sonho cê sentando pra mim. Yeah, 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 yeah. Vamos pra longe, preciso distrair. Eu sou um peixe, sua bunda é um anzol. Nós é casal latino, tupiniquim. Yeah, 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 yeah. Óculos. Se eles gostam mesmo, tô vendo aqui já tem pessoa esperando a batalha da aldeia começar. Boa noite pra geral, família. Vocês estão suave? Espero que sim. Uma semana abençoada pra todos nós. Segunda-feira, vamos começar com o pé direito, certo? Daquela forma, melhor impossível, com batalha online aqui pra vocês, mano. BDA combatendo a quarentena. E o bagulho, se Deus quiser, vai melhorar. Falaram que encontraram a cura aí, pô. Falaram que encontraram a cura, então já tem mais uma luz aí pra nós, certo, mano? De tudo voltar ao normal, em breve aí a gente tá na rua novamente, dando um abraço em vocês aí, certo, mano? E o bagulho vai ser doido hoje, galera. Vários MC bolado. E, cara, toda semana é uma emoção diferente, vocês estão aqui com a gente. E é isso, mano. E quem que tá aqui comigo hoje, mano? Vocês tá ligado, né, mano? Quem que nós vai chamar aqui agora? O nosso mano Alva Flex. Mano, nós tá correndo mesmo, passando veneno. Mas o yeah, que é yeah, forte, yeah. Vamos fazer isso virar. E aí, rapaziadinha, salve pra geral. Uma boa noite. Cadê aquela chuva de pog no chat, caralho? Já chama todo mundo. Bora, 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 bora começar a live como? Naquele Pixagás. E aí, tio Bob, como tão? Como tão, papai? Pô, velho. Segunda-feira nós tá todo vapor, né, velho? É segunda-feira que define como vai ser a semana, tio. Porque nós já chega com a... Tá ligado? Vamos pra cima, mano. Que verdade. Tá... Rapaziadinha, primeira coisa que eu falo pra vocês. Quarta-feira se inscrevam na BDA Digital. Por quê? Os caras que ganhou as batalhas da BDA Digital chegaram no final do mês, teve a temporada lá. E se enfrentaram todos os campeões, beleza? Um foi campeão e garantiu uma vaga. E... a primeira edição da segunda temporada teve um campeão e garantiu uma vaga. Os dois vão se enfrentar hoje pra disputar uma vaga pra batalhar hoje na aldeia com os monstros. Isso daí. Fala aí, tio Bob. Então não perca a oportunidade, por favor, rapaz. É isso aí, família. Toda quarta-feira a BDA abre as inscrições da BDA Digital, que é uma competição aí pro Brasil todo. Você que tá em casa, você pode participar e rimar ao vivo aqui na BDA Digital, que acontece toda quinta. Então, galera, o primeiro mês... foram 4 semanas, então o campeão do mês foi o PH, tá ligado? O PH foi o campeão do mês e hoje ele vai enfrentar o Gnomo, mano, que foi o campeão da primeira, da segunda temporada da BDA Digital. Então eles vão disputar uma vaga pra hoje, tá aqui, certo, mano? Então, mano, boa sorte aí pros meninos, velho. Tô ansioso pra caramba porque a BDA Digital vem pra revelar talentos, galera. E eu tenho certeza absoluta que vai nascer vários monstros surgindo dessa batalha da aldeia digital. É o pessoal que gosta de rimar na internet, nos grupos de WhatsApp, no Discord. Tem muita gente que rima pela internet com os amigos. Então, é isso, mano. Vamos pra cima, só fé e vamos que vamos, certo? Então, mano, vamos anunciar os MCs que estão aqui hoje, certo? Você fala com o Puxeles aqui. Tá joia. Jafari, Nego Drama, Salvador, eita danado, saudade de Salvador rimando, hein? Nicolas Walter, Cris, Magneto, saudade do Mag também, que faz tempo que eu não vejo. Nauizeira também, tô com saudade. Naui, o PH ou o Gnomo, que a gente vai disputar aqui agora. Certo, mano? Vamos ver quem que vai passar, mano. Então, chama pra nossa sala aqui, PH e Gnomo, pra disputarem a vaga aí, pra batalhar com os monstros da aldeia aí hoje, certo? Fala que não quer perigando, ela fala que não vai, mas tá indo. Chama a amiga e já chega bailando, é incrível essa bunda aplaudindo. E ela fala que não quer perigando, ela fala que não vai, mas tá indo. Chama a amiga e já chega.